Será esse o rosto dos escolhidos? Isso! Rosto? Por quê? Começa de novo! Aonde que foi? Sentiremos fome, sede e iremos nos devorar. Quem aqui tem uma resposta? Quem tem uma resposta? Você? Você? Quem tem uma resposta? Uma saída? Esse é o trajeto. Esse é o caminho. Ei, você. Somos espelhos. Os nossos semblantes são iguais. Esse é o trajeto. E ele será de glória, de graça e de fé. Esse trajeto será de compaixão, a mesma compaixão que deve existir no coração, nos corações, na coragem. Esse é o trajeto. Nós temos que ser interessantes por isso, pela vida. Temos de ser interessantes para isso, por isso, pela vida. Esse é o trajeto. Trajeto, ele fala trajeto.
Estes são os três lados.